ministra a palestra de abertura da 13ª edição da Mostra Acadêmica é a professora doutora Rivana Basso Fabri Marino, da FEI. Professora, será que dá para a gente adiantar um pouquinho o que vai ser discutido nesse evento de abertura? A minha proposta é para a gente falar da importância do papel da universidade, do ensino universitário e do egresso de universidades para a construção da sociedade. Tá? O que eu vou abordar na minha palestra, o que eu pretendo trabalhar, é primeiro o conceito da universidade como geradora, transmissora e sistematizadora do conhecimento. E das suas atuações aí por meio do ensino, transmissão do conhecimento, a pesquisa, geração de conhecimento, sendo bem sintética, né? E a extensão, que é esse diálogo com a sociedade, com a comunidade, e essa troca para entender quais as demandas e abrir o conhecimento da universidade para a sociedade. Num segundo ponto, para a questão de sermos universidades comunitárias, que é nascido da comunidade ou de alguma maneira envolvida ou preocupada com a inserção social e com o atendimento da comunidade no qual a gente está inserido, que é uma outra visão, né, do papel da universidade e a questão dela ter uma função social pela natureza da sua criação, pela sua vocação inicial. E a questão da confessionalidade, que são universidades de orientação cristã, que traz para os alunos um adicional, que são os valores cristãos de bem comum, de procurar um desenvolvimento. São universidades que buscam mais do que o simples desenvolvimento técnico, profissional dos alunos, mas um trabalho de desenvolvimento da pessoa. E mais do que busca de um resultado de uma carreira profissional, mas uma carreira profissional olhando para suas responsabilidades socialmente falando. Eu acho que é isso, e foi isso que eu entendi da proposta da mostra, aí, de falar de responsabilidade social, do papel da universidade. Obrigada, professora Rivana, pela entrevista, e fique com a gente na cobertura da 13ª Mostra Acadêmica da Unimep.